Ailone, Sérgio. Meus amigos da web, grande abraço. Uma dica legal: carro está batendo a suspensão, não troque os amortecedores. Observe o estabilizador do carro. Todo carro tem a barra estabilizadora, onde fica ali também as bieletas. Entre debaixo do carro e tente balançar a barra estabilizadora. Geralmente a bucha estraga. A bucha da barra estabilizadora estraga, aí fica batendo muito a suspensão dianteira. Portanto, antes de sair por aí trocando aí os amortecedores, que é uma peça muito cara, um par de amortecedores é uma verdadeira fortuna. Observe primeiro a barra estabilizadora e as buchas da barra estabilizadora. Essa bucha aqui, a imagem, é uma bucha da barra estabilizadora do Logos do Trinca 95. Mas essa dica serve para qualquer modelo de carro. Qualquer modelo de carro que está batendo em suspensão, observe primeiro a barra estabilizadora, observando a bucha da barra estabilizadora.